querido aluno e aluna da EJA. Seja bem-vindo a mais uma aula. Eu sou a professora Laís e estou aqui para dar aula para vocês. Espero que você esteja bem, que sua família esteja bem, que vocês estejam preparados para assistir mais uma aula. Hoje a nossa aula vai ser de matemática. E eu quero que você, espero que você já esteja aí com seu material preparado e que já esteja tudo aí, você com todo o gás para a gente começar mais essa aula de hoje, ok? Então, hoje o nosso assunto vai ser um assunto de matemática que vocês já devem ter ouvido falar, que vocês já conhecem, mas, como sempre, nós vamos começar a nossa aula e eu vou trazer uma mensagem para vocês. Pode demorar, pode ser difícil e até machucar, mas com fé e esforço, o seu sonho vai se realizar. Você tem um sonho? Você tem algum sonho? Aquele sonho, quem sabe, é um sonho de infância ou de adolescência, de quando você era novinho. Aquele sonho pelo qual você está lutando ainda, você está se esforçando. Quem sabe o sonho é se formar, concluir seus estudos, ou ter algum bem material, ter uma casa própria, ter um carro, tirar uma carteira. Ou pode ser o sonho que você quiser. Mas com fé e esforço, mesmo que seja difícil, pode ter certeza, o seu sonho vai se realizar. Essa é a mensagem que eu quero deixar para você hoje. Não desista dos seus sonhos. Tenha fé e se esforce que ele vai se realizar. Ok? Vamos começar nossa aula hoje. Qual é o número mais alto que você consegue escrever? Pense aí no número que você consegue escrever, que é o número mais alto, que você acha que é o maior número. Será que é 100? 99? Pense aí, qual é o número mais alto que você consegue escrever? O maior número que você consegue escrever? Ou o maior número que existe? Qual que você acha que é o maior número que existe? Você acreditaria se eu te disser que o maior algarismo é o 9? É. Ah, pronto, mas o 10 é maior que o 9? É, mas eu estou falando de algarismo, não de número. Olha que eu fiz duas perguntas diferentes, qual o maior número? E agora eu estou dizendo que o algarismo maior é 9? Vamos pensar nessas questões hoje? Pois nós vamos conhecer o sistema de numeração decimal, que é o sistema de numeração que nós utilizamos. Então, esses são os algarismos que nós utilizamos hoje. Vocês viram aí toda a história de como foram surgindo os sistemas de numeração e que existiam vários outros sistemas que utilizavam outros símbolos. E esses símbolos, que são os chamados indo-arábicos, né, foram inventados pelos hindus e divulgados pelos árabes, foram divulgados por todo mundo e até hoje são os mais utilizados no mundo todo, que são esses que têm esses símbolos, né, que vai de 0 até o 9. Por isso que lá no início eu disse que o 9 é o maior algarismo, porque algarismo é o símbolo, né? Esses símbolos que nós usamos. E são esses 10 símbolos. Vamos ver. Com esses algarismos, podemos representar qualquer quantidade usando o sistema de numeração decimal. Ele se chama decimal, como vocês viram, né? Porque a sua base é o 10. Ele possui 10 algarismos, o 0, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9. Ou seja, esses 10 símbolos aqui que representam as quantidades. E o maior deles é o 9. Né? Depois dele, aí já vem outro agrupamento de algarismos, que seria o meio zero. Por isso que lá no começo eu fiz aquela pergunta, que o maior algarismo é o 9, realmente.
Agora, dentre os números, aí eu posso escrever qualquer número utilizando essas combinações aqui. E aí, ele é chamado de decimal porque ele tem 10 algarismos e ele também vai se agrupando de 10 em 10. Porque se ele só tem 10 algarismos, então eu só posso escrever, né? Eu sempre vou agrupando de 10 em 10. Quando eu tenho ali 10, uma quantidade de 10 coisas, aí eu tenho ali os algarismos para escrever. Quando eu chego em 10, aí eu já não tenho mais algarismos. Eu tenho que juntar, né? Tenho que voltar para o 0. Ou seja, aí eu já pego o 1 e o 0 para poder continuar escrevendo essa numeração. Cada um desses algarismos representa uma determinada quantidade. Essas quantidades são denominadas unidades. Por exemplo, como você pode ver aqui na imagem. Uma unidade, duas unidades, três unidades, o 4 representa 4 unidades, o 5, 5 unidades, e assim por diante. Tá vendo? E o 0 representa que não há nada. Por isso que ele não está aqui representado. Porque o 0 é um número que indica que não há nenhuma unidade. E aí, quando eu agrupo 10 unidades, aí eu já vou ter uma outra categoria. Esses algarismos me representam as unidades. Quando eu agrupo mais de 9 unidades, ou seja, quando eu agrupo 10 unidades, eu já vou ter outra classe. As principais características desse sistema é que a cada 10 unidades, nós formamos uma dezena. Ou seja, eu tenho ali os números, né, os algarismos, para representar as unidades. Mas ele só vai até 9. Então, se eu passei de 9 e juntei 10, eu já não tenho mais unidades, eu tenho dezena. E como está representado aqui nesse material, que é chamado de material dourado. Por isso que é chamado sistema decimal, porque a sua base é o 10. Então, eu tenho aqui, juntei 10 unidades, então eu tenho uma dezena. E aí, eu junto, né? Aí eu tenho uma dezena, 10. Duas dezenas, 20. Três dezenas, 30. Quatro dezenas, 40. Cinco dezenas, 50. E vou juntando até o 9. 9 dezenas, 90. Se agora eu juntar mais uma dezena, eu vou ficar com 10 dezenas. Cheguei em outro grupo de 10. Ele também vai mudar de nome. Não tenho um número. Não tenho mais um algarismo para escrever 10 dezenas. Eu vou ter que mudar esse nome e vou chamá-lo de centena. Então, eu vou formar uma centena, que é a mesma coisa que 10 dezenas, né? Quando eu tenho 10 dezenas, ou eu teria 100 unidades. Por isso que é chamado de centena, 100 unidades. Os algarismos também são, no sistema decimal, organizados em classes e ordens. Isso indica se ele está representando em um número, unidade, dezena ou centena, dependendo da posição que ele esteja. Na classe das unidades simples, nós temos unidade, dezena e centena, como eu falei. Por exemplo, para escrever um número 534 no quadro posicional, né, esse quadro que me mostra onde é que está a unidade, dezena e centena, se chama quadro posicional. Provavelmente você vai encontrar em alguma atividade, em algum exercício, esse nome, quadro posicional. E aí nós devemos perceber que o lugar ocupado por cada algarismo, e assim nós vamos saber o seu valor. O 5 está nas centenas, então ele representa 500 unidades. O 3 está nas dezenas,
representa 30 unidades. Né? 3 dezenas, 30 unidades. E o 4 que está nas unidades, representa realmente 4 unidades. E aí as ordens são contadas da direita para a esquerda, sendo as unidades, ficando aqui na direita, na primeira ordem, as dezenas na segunda ordem e as centenas na terceira ordem. Provavelmente vocês já estudaram isso em outra série, isso não é um assunto novo, mas a gente sempre tem que estar batendo nessa tecla porque é um assunto que é muito utilizado até em outras séries também, em outros anos que vocês forem estudar. Porque isso é muito importante para você saber como escrever corretamente, como ler corretamente um número. Ok? Então, assim, dessa forma, você vai entender como é que são escritos os números e como eles são unidos também. Por exemplo, se nesse caso eu tenho 534, eu tenho 500, o 30 e o 4, eu sei que o número vai ser 534. Agora a gente tem aqui um joguinho que nós vamos jogar e que vai nos mostrar como é esse. Vamos ver como é que vai ser essa questão aí de unidades, dezenas e centenas. Vamos lá? Nós vamos ver quantas unidades, dezenas e centenas, é para formar cada número. Esse número aqui, formado por 6 dezenas e 3 unidades. 603, 63 ou 633. Eu só tenho 6 dezenas e 3 unidades. Então, eu só tenho 2 casas. Então, óbvio que é o 63. Resposta correta, né? Pergunta número 2. 8 centenas, 5 dezenas e 1 unidade. Nós agora temos 3 casas. Se eu tenho 3 casas, então eu vou ter na primeira casa 8, na segunda casa 5 e na terceira casa 1. Olha, eu tenho aqui os 3 algarismos em 3 posições diferentes. Mas se eu sei que o 8 está na centena, então eu sei que ele vai estar nesse local. O 8 primeiro, 5 depois e, por último, o 1. Como se decompõe 139? Esse aqui que só tem 2 casas, não é? Ou vai ser esse ou esse? 139. 1 é centena, então eu tenho 1 centena, 3 dezenas e 9 unidades. Esse aqui começa com 1 dezena, então não é. Então é isso. 1 centena, 3 dezenas, 9 unidades. Vamos lá? Pergunta bônus aí para a gente terminar. Ah, perdi 100 pontos. Que azar.
Bom, pessoal, então isso foi a nossa aula de hoje. Vocês aprenderam um pouco sobre o sistema de numeração decimal, viram como eram outros sistemas de numeração ao longo da história. E logo mais à frente nós vamos estudar mais um pouco sobre essa questão das centenas, dezenas e unidades. Espero que vocês tenham aprendido, que tenham gostado. E é isso. Até a próxima aula. Tchau, tchau.